bem, senhoras e senhores, vamos para o primeiro combate desta tarde, MMA Combat 2. Convida o atleta para comparecer ao cage. Senhoras e senhores.
Muito bem, senhoras e senhores, após 3 rounds de 2 minutos, lembrando que essa é uma luta de MMA amador, o vencedor do combate é Celinho!